Segundo a estimativa da Associação Brasileira da Indústria do Arroz, ABIARROZ, as exportações do cereal produzido no país devem alcançar a marca de 2 milhões de toneladas até o fim deste ano. De janeiro a outubro, mais de 1 milhão e 600 mil toneladas do grão foram vendidas ao exterior, com uma receita de 516 milhões de dólares, segundo dados do Ministério da Economia. Entre os principais destinos do arroz brasileiro estão Espanha, Portugal, Arábia Saudita, Estados Unidos, Venezuela e Angola. O arroz ele não tem cheiro, ele é translúcido, ele tem os menores níveis de arsênico, não é geneticamente modificado, além de cumprir com as legislações de limite máximo de resíduos estabelecidas nos nossos parceiros comerciais. E além da qualidade do grão, o Brasil também tem vantagem logística em relação a outros países. Comparação, por exemplo, ao Paraguai, né? Então, o Paraguai ele tem uma dependência maior de venda do produto dele, dado principalmente a questões logísticas ao Brasil, né? O Brasil tem aproveitado esse espaço no mercado. Hoje, 70% do arroz brasileiro é produzido no Rio Grande do Sul, devido às características do solo. Mas o uso de novas tecnologias no campo, como o arroz de terras altas ou sequeiro, tem aumentado a produtividade no bioma cerrado. Hoje o arroz para o cerrado, ele pode ser usado para recuperação de áreas degradadas e para recuperação de pastagem, de áreas de pastagem também, né? Então são só vantagens.